projeto das redes livres é uma parceria entre a Escola Marista Santa Marta, através do CEMIT, e a Associação do Software Livre. Há alguns anos, o pessoal da Associação do Software Livre tinha já estudos e também tinha o interesse, uma vez que eles já tinham a tecnologia para desenvolver esse sistema de redes livres, e nós, no caso da escola, tem um espaço, uma comunidade que está inserida, né? Ou melhor, uma escola que está inserida numa comunidade, onde uma grande parcela da população não tem acessos, né, a uma forma de comunicação que pode incluir elas digitalmente. A ideia é construir uma rede, que já está num processo bastante avançado, onde as pessoas da comunidade, as escolas, as associações comunitárias, os moradores em geral, possam estar, digamos, tendo a possibilidade de se comunicar. É uma rede interna de comunicação, onde, digamos, uma vez que a pessoa tem a possibilidade de acessar, ela vai digitar o site, né, que nós vamos estar disponibilizando com o passar do tempo. O acesso a essa rede pode ser tanto pela Wi-Fi do notebook, quanto pela placa PCI do computador, quanto pela USB também, que você pode comprar. Nós acreditamos que isso é algo muito importante, uma vez que vai possibilitar que os moradores, as associações comunitárias, possam não só, digamos, fazer uma pesquisa na página da rede, mas também elas possam estar nessa página colocando os seus conteúdos. As escolas, por exemplo, os professores podem estar disponibilizando os conteúdos que são trabalhados em sala de aula para que os alunos em casa ou mesmo nos telecentros, como é o caso aqui do CEMID, possam estar pesquisando. As associações comunitárias podem estar construindo dentro dessa página da Rede Livre os seus blogs. Inicialmente, o sinal está sendo mandado para o Alto da Boa Vista e em breve outras comunidades serão beneficiadas. Também já estamos testando uma rádio online para que toda a comunidade da Nova Santa Marta que tenha acesso a essa Rede Livre possa se conectar na rádio online. As associações vão ter um espaço dentro dessa rádio. As escolas podem ter um espaço dessa rádio, os moradores da comunidade podem se organizar e estar também colocando, né, se comunicando, tudo com o objetivo de incluir digitalmente as pessoas no primeiro momento, mas também garantir que os moradores possam ter uma melhor qualidade de vida, né, através da informação, da comunicação, que a gente acredita que é um projeto que vai ser muito importante e somado com outros projetos que nós temos, né? Não só aqui na Escola Marista, mas nas outras escolas, ou que as associações desenvolvam, é um projeto que com certeza vai trazer muitas coisas significativas, boas, né, para a comunidade da Nova Santa Marta, mas que a tendência é que esse projeto possa, digamos, num futuro, né, digamos, ir, digamos, para outras cidades, outros locais, outros bairros, né? Mas a ideia é essa, que ela seja uma ferramenta de comunicação entre os moradores da Nova Santa Marta.